Foi assim que a história começou. Os fatos que ocorreram iriam mudar a minha vida e a vida de milhares de pessoas de diversos lugares do mundo. Mas, na verdade, a origem de tudo está um pouco mais distante no tempo, quando eu ainda era criança do sertão cearense. Em uma de minhas muitas caminhadas, aconteceu algo extraordinário, decisivo. Cícero, abençoado, você foi escolhido para servir a Deus. A santidade se cultiva, você deve cultivá-la. Preserve seu corpo, mantenha a castidade, siga os caminhos que o Senhor lhe preparou. O que foi isso? Uma visão? Um sonho? Ah, não importa. Agora sei o caminho que vou dar na minha vida. Mãe, eu quero ser padre, mãe! Eu quero ser padre! Cícero, Cícero, meu amigo, há quanto tempo! Estava mesmo querendo falar com você. Estamos precisando de um padre que celebre a missa de Natal em Tabuleiro Grande. Você concordaria em ir até lá? Cícero, o povo adorou sua celebração. Você aceitaria se tornar o vigário de Tabuleiro Grande? Ah, meu amigo, meu destino está bem longe daqui, em Fortaleza. Mas antes, ainda tem muitas coisas a fazer no Crato. Um dia, após um período cansativo de confissões, me recolhi um pouco para descansar e foi aí que um sonho extraordinário mudou a trajetória de toda a minha vida. Cícero, teu lugar é em Tabuleiro Grande. Cuida do meu povo, apascenta meu rebanho. Tu és a luz que vai iluminar o caminho dessa gente. Dali em diante, eu não tive mais dúvidas quanto ao meu destino.